galera, tudo bem? Como o próprio título diz aí, sistema SA300, vamos usar aqui o Teatro de Israel e vamos usar um SA10, que é os mísseis do S300, aqui na Síria e vamos tentar abater eles com F16. O tão famoso S300 que o pessoal diz que não derruba, vamos ver se a gente tira ele do chão. Vamos usar um F16, Broco 50, se não me engano, carregando dois AGM-88. Infelizmente, as aeronaves aqui de Israel não carregam esse armamento. Mas, como é para fechar o ano com o F16, vamos colocar aqui o F16 tirando uma bateria de S300 do chão. Eles lançam os mísseis SA-10. Por isso, vamos ver o que é possível fazer aqui. Então, como o próprio título diz, F-16 versus sistema SA-300. Bora lá, vamos subir. Como vocês podem ver aqui, a nossa rota é bem grande. Por isso eu vou adiantar lá na missão e quando estiver perto, né, eu volto para comentar o resultado. Vamos ver se a gente consegue tirar o S-300 do chão aqui, saindo de Israel e indo para a Síria. Bora lá. Ok, já estamos aqui dentro da aeronave, próximo dos nossos alvos, os S-300, sistema de SAM S-300. Saímos de Israel e estamos indo para a Síria. Aquele pavio de fogo lá que vive pegando fogo, como diz o outro, cheio de guerrinha lá. O nosso SA-10 ali já está na nossa mira ali. Pera aí, só ligar o nosso sistema aqui. Armamento, arma, sistema AG. Beleza, vamos ligar os nossos mísseis. Beleza. Só que vou colocar a nossa saída aqui, que assim que eu lançar o míssil eu tenho que sair da área dele. Beleza, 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 beleza. Vamos usar o sistema POS, ou seja, aquele sistema POS conhecido. Que aí a gente pode atirar de mais longe. Já tá mostrando os dentes ali, né? Esses S300 é foda, fi. Beleza, opa. Só alinhar aqui. F-16 contra o sistema S-300. Vamos ver se a gente tira ele do chão ali. Assim que a gente disparar, a gente vira as costas aqui, senhores. Tá vendo a setinha aqui, ó? Quando ele estiver dentro da área, você pode disparar. F-16 contra S-300. Vamos ver o que que vai dar aqui. Estamos saindo da Síria, estamos saindo de Israel e indo para a Síria. Todo país aqui tem letra S, esse pessoal é tudo maluco. Bora lá. Só aguardar entrar na nossa janela de lançamento ali. E como todo mundo sabe, não se dá bobeira com esses caras aqui não, meu filho. Que ele te tira do ar. Preparar aqui, a gente dá a volta.
Eu vou atirar antes de entrar na área de atuação dele aqui, ó. Dentro da área amarela. Vou dar bobeira não. E vou atirar dois. Então você atira e vira as costas. Que já tá travadinho na gente aqui, ó. Só configurar um negócio aqui. Beleza. Olha lá, ó. Pode atirar. Só mais um pouquinho. Só para ter certeza que não vamos errar. E vamos atirar no limite máximo de distância. Pode disparar. Um. Legal. Dois. Legal. Beleza, vamos virar. Não dá bobeira aqui não. Toda vez que eu dou bobeira com eles, me tira do céu. Aqui, ó. Um vai chegar a 1,23, o outro a 1,30 e pouco. Esse é o tempo de impacto dos mísseis. Esse que vai chegar primeiro, pera aí, deixa eu passar para a câmera lá de fora. Vamos ver se a gente pega eles. Beleza. Beleza, beleza. Essa é a 300, cadê você? Eu quero que você saia do chão. Essa é a 300, vamos desabilitar você. Ih, tô gostando não. Não tô gostando. Olha lá, ó. A antena tá de cá, olha lá, ele virando, ó. Sabe por que ele tava virando? Porque o waypoint está nessa região aqui, ó. A pergunta é, ele vai acertar a antena ou não vai? Olha lá, um pegou. Como um pegou, o outro virou a cara. Ô, mané. Problema não. Problema não. Mas a antena lá foi destruída, lá na frente. É isso aí. Simples, né, senhores? É por isso que Israel tá tão confiante, filho. Com um brinquedinho desse aqui a gente tira do ar. Pera aí, só conferir ali. Só conferir se ele já morreu mesmo, senhores. Só conferir. SA 300 morto. É, meu filho, tem jeito não, filho. Pode colocar S300, pode colocar S400. Com nós é assim, tira os caras mesmo. Último vídeo do ano, senhores. Falcon BMS versus SA-300, mortinho, como diz outro, mortinho. Eu ia colocar um vídeo do DCS World aqui, só que o FA-18 ainda não tem um armamento anti-SAM. Acredito que lá pro final do ano, até o final do ano, se o pessoal trabalhar duro lá, nós vamos ter um míssil anti-SAM lá no DCS World, FA-18. Aí nós vamos deitar e rolar, porque o SA-300 lá no DCS World é mais porreta.
Lá no DCS hoje é o seguinte, quando o S300 se dispara algo contra ele não vai atrás de você não. Primeiro vai atrás do armamento, no caso o míssil, né? E depois vai atrás de você. Os caras lá não é bobo não. Só que aqui no Falk é um que eu posso simular isso, né? F16 versus SA300. Espero que tenham gostado e uma coisinha simples só para fechar o ano. Vídeo de final de ano, senhores. É isso aí, valeu!